Tivemos uma reunião para decidir qual seria o nome. E o nome é Mundo da Gente. Eles tiram as coisas de mim. Tá difícil viver num país assim, mas com uma roda gira. O desapego entre cena, o meio tem começo e fim. Sempre nesse som, achando o lado bom, unindo minha cultura. Eu leio a Rolling Stone. Quero achar a palavra certa, então não me interessa se elas são mortais, reais a mais. Assim, mas com uma roda gira. O desapego entre cena, o meio tem começo.